DNMD3 2019, para falar agora da conferência da Microsoft, acabou de acabar, a gente acompanhou aqui, e onde se deram, assim, entre muitos outros anúncios, onde deu um pontapé da próxima geração, a gente vai comentar tudo nesse Zone aqui. Foi uma conferência legal em termos de quantidade, de qualidade dos jogos. Eu acho que eles mantiveram uma consistência que vem vindo, né? Sim. Desde uns 2-3 anos atrás. Mas achei que ela perdeu um pouco o impacto. Não achei ela tão impactante quanto no ano passado. Mas talvez não por conta da própria Microsoft, sim, das circunstâncias ao redor. Sim. Porque muitos dos jogos, né, assim, a gente teve de novo, foram 60 jogos, 14 anúncios de jogos do Xbox Game Studios, mas muitos dos jogos novos que eles mostraram tiveram menos cenas de gameplay, foram mais coisas de CG ou só o logo, e dois, muita coisa vazou, né? É, que acaba jogando balde de água fria, muita, né, coisa vazou. A conferência do ano passado da Microsoft colocou ela numa posição bem alta. A gente teve a Sony não participando da E3 esse ano, que também colocou a empresa numa posição ali, pô, ela tá sozinha sem a principal rival, então ela tem que fazer uma entrega muito massa. Então acho que nesse contexto, como você disse, teve muito conteúdo legal, bastante jogo, bastante anúncio de jogo, mas talvez não tenha chegado lá porque o hype tava lá no alto, né? Acho que sempre atrapalha um pouco. É, mas assim, a gente falando que parece que foi um desastre, não foi, mas foi bem longe legal. Disso, teve foi bem grandes legal, anúncios. Assim, pô, vamos começar já falando do Keanu Reeves, né? Vamos lá. Mano, que eu acho que teve gente que chorou, tem react lá no Instagram. A hora que ele apareceu no palco... Primeiro que, pô, o trailer já é foda, já era um jogo muito aguardado. Sim. Todo mundo já queria saber de Cyberpunk. Sim. E a expectativa era que Cyberpunk aparecesse na Microsoft. Apareceu, rolou o trailer, todo mundo empolgado. No final, pinta o Keanu Reeves. Fica cacete. De repente já aparece no palco. Cacete, fica louco, mano. Foi bem legal, assim, acho que e foi talvez... E plot twist não era pra falar de John Wick. Pra falar disso? Acho que foi o primeiro, o momento, assim, de impacto, assim, da conferência. Claro, além da nova geração de consoles também, que eu acho que dá pra gente elencar aqui também como um ponto alto. Já era uma coisa esperada, a gente imaginava que a Microsoft fosse falar da nova geração dela. Inclusive, confirmando, adotando oficialmente o nome Project Scarlet, né? Sim. Que até então, a gente tinha muito por informações de bastidores, de outras reportagens, jornalistas que apuraram. Agora a Microsoft oficializou e vai seguir o mesmo roteiro do Xbox One X, né? É, e também mais ou menos o que a gente tá vendo do PlayStation 5, né? Uhum. Foco em Ray Tracing, foco em SSD pra diminuir a velocidade de loading dos jogos. A gente vai ter o hardware da AMD, vai ser a Zen 2, né? É, do Project do Navi, que foi anunciado recentemente também. Então tá mais ou menos seguindo nessa linha. Acho que o Ray Tracing é um ponto bem interessante que vai ser uma tocada da próxima geração, né? A gente já tá começando a ver as tecnologias que estão começando a se desenhar ao redor da nova geração mesmo, que deve pegar o loading, parece que é uma coisa que vai ser bastante importante. É. Mas a gente vai falar isso num vídeo específico só sobre nova geração. Exatamente. Voltando pra conferência em si, a Microsoft vai adotar a mesma estratégia do Xbox One X para o Project Scarlet, né? Revela a existência do aparelho no E3 e provavelmente na próxima E3 a gente vai ter nome do console, especificações técnicas exatas, modelos, preço. E aí a gente tem todo esse ano aí pra fazer o hype em cima desse novo aparelho, que a gente já sabe, de certa forma todo mundo já esperava e agora ele tá confirmado. Acho que foram os dois pontos altos da conferência. O Halo Infinite foi bem legal. Que vai ser o jogo de lançamento, vai ser um jogo de lançamento do Xbox. Tava aquela dúvida, né? Eu lembro que até a gente, em algum vídeo que a gente fez no canal sobre os jogos da próxima geração do Xbox, eu falei, eu acho que Halo Infinite vai ser pra próxima. E ele tava meio que confirmado também pro Xbox One, né? Então provavelmente eu acho que deve ser alguma coisa cross-gen de algum tipo, né? Não que esse próximo Xbox não abandone o antigo. Provavelmente ele deve ter algum tipo de retrocompatibilidade. Eu não acho que eles vão deixar de lado essa tecnologia específica. Mas o Halo Infinite foi bem legal. O gráfico do jogo parece bem bonito. Realmente deu pra perceber, assim, nas sombras, nos efeitos de fumaça que aparecem naquele comecinho do trailer, que realmente é um gráfico que tem uma tecnologia de nova geração por trás. Que a gente tá pisando já na nova geração. Dá pra perceber que é um negócio realmente de nova geração. Não é só um trailer meio... Ele é disfarçado, ou qualquer no Xbox One é disfarçado, realmente parece que é uma coisa, um salto tecnológico grande mesmo. A gente também teve conteúdo de Gear 5, novo anunciaram trailer. Anunciaram a data. 10 de setembro, que também já tava meio que vazado, né? A gente já tinha vazado em algumas lojas que seria em setembro, não tinha o dia certinho. Teve aquisição de estúdio novo, que a gente já tinha comentado. A Double Fine. Me surpreendeu. Eu também fiquei surpreso. Eu imaginava que seria algum outro estúdio que já estivesse trabalhando com a Microsoft. Eu tava apostando na Relic. Que era a Relic, você falou, né? Mas Double Fine que fez Psychonauts, vai fazer Psychonauts 2 agora,
jogo também tô bem interessado pra dar uma olhada, porque Psychonauts é um jogo bem legal. A gente também teve alguns jogos indie, né? Teve a data do Ori. Teve a data do Ori, eles deram data pra muita coisa. O jogo do Dragon Ball, a gente também já tem uma janela aí. O próprio Cyberpunk, a gente teve também algumas janelas dos jogos da Bandai todos. A gente teve também, que também vazou, né? Então, novamente, essa coisa dos vazamentos mostrando como perdeu muito do impacto. O novo jogo da Ninja Theory vai ser aí o primeiro estúdio daquelas aquisições da E3 passada. Sim. A lançar um jogo exclusivo pro Xbox One. Eu imaginava que ia ser Playground, fiquei surpreso. Com a história do Fable, né? Com o Fable novo, o suposto Fable novo, né? Mas aí a gente tem agora o Bleeding Edge, que é um jogo multiplayer, cooperativo, com heróis, arena. Parece que é uma pegada bem tentando alcançar vários nichos, né? Várias coisas estão na moda, né, de game multiplayer. Me surpreende muito a Ninja Theory estar desenvolvendo um jogo desse sentido, visto que a Ninja Theory é um estúdio que tem um histórico muito longo de jogos single player, né? Sim, narrativas complexas. Vai ser interessante ver. Assim. Talvez não seja o que a gente esperava de um jogo da Ninja Theory, mas ao mesmo tempo eu acho que vai ser interessante ver eles exercitando essa parte, né? Exercitando a criatividade deles, exercitando o talento criativo deles. Sim. Em um tipo diferente de jogo, né? E agora com o suporte também da Microsoft, né? Porque eles lançaram o Hellblade. Pô, o Hellblade é um jogo que eu adorei, 2017. Eles fizeram aquilo com um time muito pequeno e com recursos muito limitados. Então a gente vê que é um estúdio que tem muito potencial, faz um trabalho muito legal. E agora que eles fazem inclusive parte do Xbox Game Studios... Inclusive na conferência eles falaram que esse jogo já estava em produção. Antes da Ninja Theory entrar para o Xbox Game Studios, né? Então provavelmente era um jogo que ia ter um escopo e depois que a Microsoft entrou ele ganhou uma outra proporção. Vai ser legal ver o que eles vão fazer com essa receita extra aí. Mas é isso, acho que em linhas gerais, assim, foi uma conferência boa, foi uma conferência muito sólida. Teve momentos surpreendentes. Talvez não tenha tido tanto impacto quanto o ano passado por conta dos inúmeros vazamentos. Acho que teria sido um impacto muito legal, por exemplo, a gente descobrir que George R. R. Martin tá trabalhando num jogo aqui. Seria muito massa. Apesar de ter sido uma boa conferência, foi boa. Pra mim, não foi tão boa quanto a do ano passado. Certo. E você até, uma coisa que você comentou com a gente, mas tinha um pessoal aí que tava sentado. Eu até falei na live isso, mas tinha uma fileira de gente da Square Enix atrás de mim. Shinji Hashimoto tava aí, o que era produtor, gerente geral de Final Fantasy da Square Enix. Uhum. Yoshinori Kitase, que é produtor do Final Fantasy VII Remake. Eu falei, caceta, velho, eles vão mostrar esse jogo. Vai rolar. Não aconteceu. Vamos ter que esperar. Acho que vamos esperar até segunda-feira. Exatamente. Pra gente ver esse jogo aí. Novidades na conferência da Square. Mas a gente quer saber agora a sua opinião. O que você achou da conferência da Microsoft na E3 2019? Conta aqui pra gente nos comentários. Não esqueça também de curtir esse vídeo, assinar o canal e seguir a gente nas redes sociais. Valeu!